Na noite desta terça-feira, a Congregação Cristã no Brasil abriu as portas do maior templo religioso do sudoeste baiano na cidade de Guanambi. A nova sede da igreja fica situada no Anel Viário, em frente à Lagoa de João Amaral, na Avenida do Trabalhador. Construída em uma área de mais de 6 mil metros quadrados, a igreja tem dois pavimentos, sendo um no térreo e o pavimento superior. A Santa Paz de Deus, querida Irmandade, queridos ouvintes do canal CCB Sem Reforma. Tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal da Família Cristã. Irmãos, nós vamos aqui abordar neste vídeo, irmãos, ficaram sabendo que dia 2 agora de julho, parece que foi aniversário, independência, do estado da Bahia, né? Foi um feriado, foi isto. Foi inaugurado mais uma igreja da Congregação Cristã no Brasil, e aonde foi motivo ali de muitos elogios. Foram convidados as autoridades locais, repórteres, irmãos, do município foram até o local, irmão, e foi ali praticamente muitos elogios. Teve a presença ali do nosso querido irmão Salvador Bueno, parece que o nosso irmão Davi Trevisan também esteve nesta inauguração, o qual, irmãos, é um marco nesta cidade, porque é uma igreja enorme, né? E muitos falam, para que uma igreja enorme? Para poucas pessoas. Isso daí não é verdade, porque a congregação que está no Brasil faz templo para quem vier se batizar e para quem vier congregar, para mais um lugar na igreja. E será, e já é, uma regional daquele lugar, né, irmãos? Onde ocorrerá as reuniões, tem outros pavimentos, irmãos, enfim, uma igreja que custou aí praticamente 12 milhões, né? Olhando aí, o povo de Deus merece, né? Porque a coleta é dada e os irmãos estão aí construindo e mostrando aonde é usado o dinheiro da nossa querida Irmandade, né? Como já disse nos outros vídeos, irmãos, pior se os irmãos pegassem o dinheiro para si, comprasse apartamento, como alguns aí em outras denominações, né, irmãos? Se enriquecesse e não mostrasse nada, né, para nossa querida Irmandade, ou então usasse um culto aí para pedir 1.000, 2.000, 3.000, vender feijões ungidos, né, óleo de unção, saquinho de cimento, e aí por diante, né, irmãos? Sabemos que a congregação que está no Brasil não adota e nunca vai adotar. Mas as críticas, as especulações estão aí, né, irmão? Se eles podem denegrir, problema deles, né? Eles ficam aí denegrindo e falando sozinho. Mas o que me chamou a atenção foi alguns irmãos aí que, ao longo do tempo, irmãos, se passando como sendo nossos irmãos da congregação e agora estão virando contra. São pessoas que eu classifico como camaleão, né, irmãos? Uma hora é uma cor, dependendo da ocasião, do sentimento, né? Ele muda de cor, muda de opinião. Por isso o nosso canal aqui, e a nossa querida Irmandade que acompanha o CCB Sem Reforma, sabe que o nosso canal, a opinião é única. Jamais eu mudarei o rumo deste canal. Jamais eu mudarei o objetivo, que é defender a obra de Deus. E vamos colocar aqui um vídeo sobre o prefeito ali que esteve dentro da igreja. Olha só o que o prefeito disse sobre a congregação que está no Brasil. Foi chamado as autoridades, irmãos. Preste atenção. A importância, né, desse templo que está sendo entregue depois de 5 anos de construção. Uma satisfação. Boa noite, Nau. Boa noite, Wilson. Boa noite a todos que acompanham pelo portal. Wilson Nunes, a todos aqui de Guanambi, de Monte Alto, toda a região. Primeiramente, agradecer a Deus pela oportunidade de estar aqui no momento ímpar para a nossa cidade, uma igreja respeitada, cristã do Brasil. E
com hoje a inauguração deste templo maravilhoso, que somou muito aqui para o nosso município. Várias pessoas de fora, eu estive ali ao lado do Dr. Dimas, que além de um excelente médico, é um empresário do ramo de hotelaria aqui da nossa cidade. Ele me disse da ocupação dos hotéis aqui na nossa cidade. Neste dia, eu acho que de grande festa para o meio evangélico, em especial para a Igreja Cristã do Brasil. Então, eu como prefeito do município e recebendo o convite, inclusive, dos fiéis da igreja, dos membros da igreja, agradeço a Deus por estar aqui neste momento, prestigiando e pedindo a Deus que conserve esse tempo maravilhoso, conserve os membros da igreja, conserve esta igreja viva, que há muito tempo vem crescendo e crescendo muito mais também aqui no nosso município. A Prefeitura de Guanambi fez também intervenções importantes aqui e foi uma parceira também da congregação. Claro, nós não poderíamos de forma nenhuma deixar à frente de um templo tão maravilhoso como este, da forma que estava. Nós fizemos algumas intervenções como pavimentação asfáltica ali. Mas essa semana ainda, se Deus me der a oportunidade, nós vamos baixar um decreto com interesse de desapropriação da área da Lagoa de João Amaral. É uma área insalubre. Nós já tínhamos o pensamento de fazer melhorias nela. Ela tinha uma questão na Justiça Federal, voltou para a Justiça Estadual. E nós vamos baixar esse decreto ainda essa semana para que nós possamos negociar com as pessoas que têm a posse da propriedade. Já temos projetos maravilhosos para agregar valores mais ainda a este tempo maravilhoso que é o tempo aqui da Cristã do Brasil. Bom, o prefeito fez um elogio e disse aí que a igreja que está crescendo muito ali naquelas redondezas, irmãos, e que o povo está se multiplicando. Pelo que entendi, após o final desta conversa, ele iria baixar um projeto para regulamentar, né, terrenos, moradias, para agregar mais ali proximamente a igreja. Isso quer dizer, passou o asfalto, então a congregação foi levar prosperidade, foi levar ali para Guanambi, ali, aquela área, irmãos, naquelas pessoas que estão ali, as bênçãos de Deus foi junto com esta obra, irmãos. Irmãos, não adianta aí na internet ter pessoas, né, criticando, falando sobre a igreja, falando quanto gastou, colocando a África do Sul como a fome da África do Sul, pela responsabilidade da congregação que está no Brasil de atender a fome da África do Sul. Lá a África do Sul tem o governo da África do Sul. Nem o Brasil teria, o governo do Brasil teria ali a responsabilidade, né, de levar para a África do Sul alimento. Às vezes acontece de irmãos, de pessoas daqui indo para aquele local ali, irmãos, trabalhando na obra de Deus. Agora, associar uma igreja aqui no Brasil, o qual foi feito com uma verba já preparada. Não foi tirado, estava na conta corrente da obra da Piedade, os 2 meses que todo mês fica, para fazer obra e deixar o povo passar fome. Negativamente, irmãos. Aí é onde surge as pessoas, aquelas que não dava um dia de trabalho para ninguém, braço curto, queria ficar vivendo à custa da irmandade, à custa da igreja, e hoje quando vê isso pegando fogo aí com os críticos, eles jogam tudo na fogueira. Eles sabem que isso daí não é do jeito que eles falam, né? Mas eles enchem o seu ouvido, me perdoem a expressão, como perigo, né? Eles têm que despejar tudo que não presta nos seus ouvidos. Olha a bênção que é o elogio do prefeito. Não houve aí o prefeito subindo para falar algo, né? Para, senão muitos iriam dizer, deixaram o prefeito subir no púlpito, né? Mas foi ali, foi recepcionado, juntamente com outras autoridades, repórter da região. E é uma obra de espanto, irmãos. Porque eles vão procurar a congregação que está no Brasil, uma igreja que não tem dízimo.
Porque dízimo já é os 10% daqueles membros cadastrados que a igreja já espera entrar todo mês. Por isso que tem igreja aí que quando não entra o dízimo de um membro que não é, que é cadastrado e não dá, eles começam, irmãos, a falar algo além de desagradante, irmão. Muito obrigado e até uma próxima oportunidade. Além de dar conforto também aos moradores aqui do sítio Metamel, do bairro Metamel, do bairro São Francisco e de bairros adjacentes que tem aqui, trazer também segurança para a população. Eu que agradeço mesmo pela oportunidade e parabenizo a você por estar sempre fazendo as coberturas importantes aqui do nosso município. Informações obtidas pela nossa reportagem com os representantes administrativos apontam que durante os 5 anos de construção, os investimentos empreendidos são de quase 12 milhões de reais, sendo que todo o valor foi arrecadado através de coletas voluntárias pela Irmandade e a mão de obra de diversos serviços foi realizada voluntariamente pelos próprios evangélicos em mutirões aos finais de semana. Segundo dados recentes do IBGE, a Congregação Cristã no Brasil é a maior denominação evangélica da cidade, com mais de 4 mil membros. Portal Wilson Nunes, o portal de notícias com a marca da verdade. Irmãos, foram gastos 12 milhões nesta obra de materiais de construção, o qual, irmãos, esses 12 milhões também entra aí praticamente a alimentação do dia a dia, né, irmãos? E veja bem, além de arrecadar esse dinheiro na coleta, a própria Irmandade, olha, a própria Irmandade trabalharam como voluntários. Não teve empresas aí, construtoras, como dizem, de anciões, construtora de cooperadores, né, empresas que participaram, que ganharam, que lucraram. A própria reportagem falou desta parte. Veja bem, irmãos, os próprios voluntários trabalharam, como todas as igrejas da congregação, que é uma forma de dar a sua ajuda, a sua cooperação, um jeito de trabalhar na obra de Deus. Muitos não tiveram condições, na maioria foram trabalhar, estavam desempregados, mas eu vou trabalhar na obra de Deus para dar a minha parte, a minha contribuição, né, irmãos? E é isso que é feito a obra de Deus. Várias igrejas, várias construções e o povo ajudando. Não tem dízimo, não tem férias de dízimo, não tem 13º, não tem feijão mágico, não tem o cimento da prosperidade, o tijolo da prosperidade, tijolo ungido, né, irmãos? Caneta ungida. Não, nada disso. Nada disso. E os irmãos atendem a obra da piedade, é atendido os pobres, os necessitados, irmãos. Os irmãos viajam, constroem. Veja só, irmãos, só com a coleta da Irmandade, não tem dízimo. Olha o que a congregação cristã faz. Ajuda os necessitados, que está em primeiro lugar. 2 meses é guardado para a obra da piedade. Aí depois vem a construção, a manutenção de cada templo. Pagamento de água, luz, PTU, né? PTU é baratinho, mas é pago. E depois vem as despesas. Material de limpeza, material de escritório, se tiver secretaria. E vem a despesa que é jogado na manutenção. E tem também a despesa da prevenção do prédio. Porque toda igreja, toda congregação tem aquele grupo de manutenção que previne algo que vai quebrar, algo que vai cair, algum perigo. A Irmandade, as irmãs da limpeza, vem, contribui, irmão. Uma torneira está vazando, aquilo está fazendo, né? Na obra que eu estava uma vez ali no Jardim Quietude, vamos falar, Jardim Quietude, Praia Grande, uma igreja muito abençoada, na época estava caindo o concreto lá, ali da lateral, podia pegar a cabeça de uma irmã idosa, de um irmão, de uma criança. Passamos em reunião, os irmãos foram lá, analisaram, pararam os cultos, foram para a Central Vila Califórnia e ficamos ali arrumando as laterais, consertando a igreja.
Isso tudo saiu da onde? Do bolso da nossa querida Irmandade. Está lá a igreja como as demais igrejas. Irmãos, não ligue para que esse povo que fale aí que igreja, para que gastar isso tudo de dinheiro, né? Que essas pessoas que falam isso são tudo papagaio de pirata, repetem tudo que o outro fala. Uma pessoa só fala asneira, eles vão repetir todas as asneiras que essa pessoa disse. O que me deixa um pouco chateado são pessoas que estão aí na internet se passando por nossos irmãos, se passando por defensores da obra de Deus, e quando chega esta parte dos irmãos construir igreja e o povo feliz, a igreja lotando, o povo indo para as igrejas, essas pessoas dizendo coisas que só Deus mesmo, hein? Que a gente vê a pessoa, que a pessoa não tem firmeza, não tem opinião própria. A pessoa se deixa se levar por outras opiniões e acaba esquecendo o princípio, né? O objetivo que ela estava ali, né, irmãos? Então, o canal CCB Sem Fama nunca vai mudar nessa posição de apoiar a obra de Deus. Quanto mais igrejas, mais o povo vai crescendo e se acomodando. Igreja cheia, irmãos, temos que ter. Porque nós não sabemos o horário nem o dia. Só Deus sabe que Ele dará ordem ao seu Filho vir em nuvens em glória nos recolher. Deixa aqui esta opinião, irmãos. O que vocês acham a este respeito? Esse vídeo aqui é de uma reportagem muito importante ali da Bahia, e foram na congregação mostrar esta igreja que é chamada Congregação Cristã no Brasil. E só elogio, viu, irmãos? Enquanto a crítica está aí metendo a lenha, só elogio de quem não é crente. Deixa aqui também seu elogio e seu comentário. Vamos ver o finalzinho dessa reportagem? Fiquem todos na santa paz de Deus. Era o grato amor de Cristo Jesus. Que ficou linda. O culto de inauguração contou com a presença do ancião Salvador Bueno das Neves de São Paulo. Uma multidão de fiéis e visitantes lotaram as dependências do templo. Segundo estimativas, cerca de 5 mil pessoas compareceram ao evento. Várias autoridades estiveram presentes, entre elas o prefeito do município, Arnaldo Azevedo Unal, que em entrevista ao portal Wilson Nunes destacou a importância do trabalho religioso feito pelos cristãos e a parceria da gestão para proporcionar uma melhor infraestrutura no local.